O método HBTC-RFA é um tratamento que ajuda o corpo a voltar a funcionar de forma equilibrada. Ele utiliza um aparelho chamado regulador de função Aragão, que tem como objetivo corrigir o desequilíbrio da musculatura da face e da mandíbula. Quando essas forças estão desorganizadas, podem surgir problemas como dores na face e na mandíbula, estalos ao abrir e fechar a boca, dificuldade para mastigar ou abrir a boca, desvios da mandíbula e assimetria facial. Esse desequilíbrio costuma estar ligado a mastigar sempre de um lado só e principalmente a respiração pela boca. Com o tempo, essas alterações podem afetar o corpo inteiro, causando sono ruim ou insônia, cansaço constante, ansiedade, má postura, problemas respiratórios e dificuldades de concentração e memória. O aparelho atua equilibrando a musculatura, ajudando a descomprimir a articulação da mandíbula ATM e a restabelecer a respiração pelo nariz, que é a forma correta de respirar. Respirar pelo nariz melhora a oxigenação do cérebro e do corpo, trazendo mais energia, melhor sono e mais qualidade de vida.